polêmicas sobre redes sociais, sobre internet, sobre como utilizar melhor esses recursos todos. Olá, pessoinhas! Trago novidades. Como profissional de saúde mental, eu tenho que seguir a linha da qualidade da saúde da mente, do corpo, porque uma coisa influencia a outra, né? E aí, por conta disso tudo, eu andei refletindo a respeito de algumas posturas, inclusive minhas, querendo entrar por uma vibe que não é a minha e assim acompanhar uma onda de modinha e assim, não, não é para mim, não é para muita gente e as pessoas estão ficando incomodadas porque não conseguem se alocar nessa ondinha da modinha e estão se forçando a coisas que não são naturais. E aí quando deixa de ser natural, deixa de fazer parte da personalidade de cada um. Mais antigos de internet vão lembrar da quantidade de plataformas de internet que já chegaram, aconteceram, explodiram e de repente puff, sumiram e deixaram os usuários todos frustrados, todos a ver navios. O mais recente, e eu acho que a grande maioria lembra, é o Orkut, que de repente um desespero, como é que eu salvo minhas fotos e as coisas e as minhas comunidades e os meus amigos, que eu faço, aquela coisa toda. A gente tem várias plataformas e elas não nos pertencem, elas têm um dono e eles ditam a regra, eles dizem como tem que ser e segue aquele quem caminho, quem concorda. Existe uma coisa que nunca sumiu durante esse tempo todo, que chama-se site. O site é seu, pertence, o endereço é seu, você paga, pode assumir o provedor, mas você aí migra para outro provedor, o site continua sendo seu. Você pode mudar qualquer coisa dentro do seu site e seguir as suas próprias regras. Mas quando a gente habita uma rede social, uma plataforma, as regras não são nossas. Eles são uma vitrine. Então, eles são uma extensão do nosso trabalho, do que a gente produz. E serve como vitrine, mas a base, o teu conteúdo, o teu material, o teu projeto, o teu texto, ele não pode estar somente nas redes sociais. Você precisa ter por trás uma base, e a base chama-se site. Então, por conta disso, muito material do que eu vou produzir a partir de agora vai estar no meu site. Eu vou voltar a alimentar muito mais o meu site do que ficar produzindo conteúdo para plataforma alheia, para alimentar o marketing, a publicidade do que não é meu. Quem ganha é o dono da plataforma. E a gente fica aqui produzindo conteúdo, eu espero que ele não tire o meu vídeo do ar. Mas ele, se ele tirar, não tem problema, eu vou postar lá no meu site. E para que a gente entenda que alimentar a rede social como vitrine, ok. Mas a gente precisa lembrar que o nosso conteúdo não pode ficar dependendo só disso. De a gente ficar fazendo TikTok, Reels, Stories. E aí o Story joga não sei para onde, que joga não sei para quem, que tem que fazer no feed, que tem que fazer um IGTV. Gente, eu não dou conta. Eu dou conta de produzir conteúdo bacana, legal, dentro do meu ponto de vista, de acordo com o que cada um gosta e sente que quer ler e aquilo é para cada um. Eu vou continuar usando, sim, as redes sociais como vitrine. No meu trabalho, eu vou estar juntando as ferramentas todas que eu fui aprendendo a utilizar ao longo do tempo. Isso inclui o atendimento online, que eu já faço há muito tempo, né? Desde 1999, né? Lá atrás. Então, eu já uso a informática, eu já uso a fotografia. Vou começar a utilizar com mais indicação, com mais cuidado, a escrita terapêutica. Porque foi uma coisa que eu fiz muito durante a pandemia e foi dali que saiu o e-book que está aí para ser lançado para vocês.
A escrita terapêutica, ela ajuda muito. No meu caso, eu utilizo muito a poesia, mas existem muitas formas da gente escrever de maneira terapêutica, a gente aprender e ter autoconhecimento através da escrita. Então, por isso que eu dei uma modificada no logo, que mantém o olhinho, que é uma representação ali da observação, da coisa da fotografia. Eu juntei, quem parar para analisar melhor, no olhinho, a asinha do anjo, que é uma referência ao meu site de poesia, e juntei a borboleta, que tem a ver com essa liberdade que eu vou buscar para mim e vou buscar integrar os meus clientes nessa coisa da busca pela liberdade. A liberdade é uma coisa que a gente não pode abrir mão. A pandemia foi uma coisa que jogou na nossa cara o quanto a liberdade pode fazer falta para a gente, o quanto a gente menospreza e abre mão da liberdade. E a liberdade tem um monte de facetas, de coisas que a gente precisa aprender a identificar enquanto liberdade. E a gente vai conversando e eu vou tentando mostrar para vocês aos pouquinhos as mudanças nesse perfil que vocês acompanham. Sem ser muito radical, sem alterar muito a dinâmica, mas eu vou mudar sim. Sabe quem não mudou? Quem continua sendo fiel e quem alimenta o site e usa o Instagram perfeitamente é o perfil do Hugo Gloss. Ele, todo o conteúdo que ele produz, o link está na bio, está lá o link no Stories. Ele manda todo mundo visitar o conteúdo que ele produz por completo no site dele. E é isso que a gente tem que aprender a fazer. A gente tem que aprender a encaminhar as pessoas para o nosso site. O que a gente produz aqui não pode ficar muito raso. O conteúdo de rede social, ele está muito raso. Ele está muito rápido. Por quê? Porque as pessoas estão nos 15 segundos dos Reels, os 15 segundos do TikTok. Gente, a gente precisa aprender a ter qualidade de vida. A gente entra, às vezes, no, nos TikTok, nos Reels, e passa horas, a gente perde horas vendo conteúdo em rede social. O que que a gente está aproveitando da vida? O que que a pandemia ensinou para nós sobre qualidade de vida? Nós estamos há mais de um ano, nós estamos há quase 2 anos, praticamente confina, desconfina, confina, desconfina. Vão caminhar, vão passear, vão viajar quando puderem. Vão até o município vizinho. Você conhece o seu município? Você anda pelas ruas do seu município, tudo que você faz de carro. Ah, mas eu tenho preguiça, eu ando pouco, a cidade é violenta, concordo. Às vezes andar pela rua pode ser muito violento em algumas cidades, mas a gente só conhece e só habita e só inibe quando a gente começa a andar pela rua, quando a gente toma posse da nossa região. Se a gente continuar trancafiados em telinhas de telefone, de computador, de televisão, o mundo vai sobrar para quem? Quem vai habitar o mundo? A gente precisa sair dessa telinha que a gente resolveu habitar e morar durante a pandemia. Ok, a gente não tinha muita escolha aí, né? A interação, a gente conversava e tudo bem. Mas agora, com a possibilidade de voltar a circular, aos pouquinhos, com a vacinação atingindo o mundo inteiro, vamos voltar à vida. Beijo, gente! Tchau, tchau!